Minha mãe conta que o meu pai abandonou ela quando eu tinha 3 meses de vida. E ele nunca mais nem quis saber de mim, eu não tenho contato com meu pai. Quem sabe um dia, né, ele não venha falar comigo ou eu sinta vontade de falar com ele. Só que depois que o meu pai abandonou minha mãe ela se tornou uma pessoa bem namoradeira. Ela sempre conhecia vários rapazes, saía, namorava, ficava. Quando eu fiz por volta de 7 anos de idade, minha mãe conheceu o senhor. Eu falo senhor porque ele era 20 anos mais velho que a minha mãe. E eles meio que se apaixonaram e minha mãe foi morar com ele. E eu, né? Eu e minha mãe fomos morar com ele. A casa dele era incrível. Eu tinha meu quarto, a gente tinha nossa vida e ele era muito legal. E como ele era uma pessoa muito bacana, eu acabava sentindo ele como um pai para mim. Até porque eu nunca tive o sentimento paterno, eu nunca senti esse amor de vô, de irmão, de tio, de ninguém. Então, ter ele era como se eu tivesse um pai. E acabava que eu comecei a brincar chamando ele de pai, e a minha mãe e ele gostaram muito da ideia. É, eu poderia ser uma criança que implicasse com ele, ou que não gostasse dele, porque eu já tava com 7 para 8 anos, mas não. Eu amava estar ali, estar na presença dele e tal. Depois de um certo período que minha mãe já estava casada com ele, assim, morando juntos, minha mãe arrumou um emprego. Só que a minha mãe, ela tinha que sair bem cedo e ela almoçava no serviço e voltava bem de tardezinha, quase que anoitecendo. E diante a isso tudo, eu comecei a ficar sozinha com meu pai drasto, né? Eu chamava ele de pai. E nas primeiras semanas foram bem tranquilas, até que um dia, eu tinha 7 anos, eu tava tomando banho e esqueci de pegar a toalha. Eu fui e gritei, né? Pai, você pega a toalha pra mim? Ele falou, pego. Aí ele pegou, né? E ele chegou no banheiro e eu falei, ah, pode deixar em cima da pia. Só que ele ficou me olhando. Eu achei meio estranho o jeito que ele ficou me olhando. Ele falou, filha, você deixa o papai te dar banho? E eu falei, não precisa, não, obrigada. E ele pegou e falou assim, não, mas eu quero. Ele bateu o pé e falou, não, mas eu quero te ajudar a dar banho. Eu achei estranho, fiquei um pouco assustada, porque um homem nenhum nunca tinha chegado perto de mim ou me visto pelada. E eu achei estranho, mas tudo bem, né? Ele era meu pai. E ele pegou o sabonete, passou na mão e começou a me dar banho. Automaticamente ele ia passando a mão no meu corpo inteiro, esfregando meu corpo inteiro, minhas partes íntimas, meu peito, minha barriga, tudo, né? Eu tava bem assustada. Só que como eu era uma criança pequena e ele era mais velho, eu vi, eu senti aquela a parte íntima dele tava dura, porque ele começou a tipo a palpar assim a parte dele, né? E eu fiquei muito assustada, comecei a ficar meio que reprimida assim, para baixo, e ele falou assim: "Ó, minha filha, pronto, terminamos, pega a toalha, se seca e deixa eu te falar uma coisa. Não conta nada pra mamãe. Não fala pra mamãe que eu te dei banho, que a gente hoje se divertiu, porque senão ela vai ficar triste e você não vai poder mais ser minha filha." E aquilo pra mim me deixou bem triste, porque eu gostava tanto dele, então foi uma ameaça que, pra minha idade, pro meu entendimento, me fez mal, né? E conseguiu me manipular. Conseguiu manipular minha cabeça. E minha mãe chegou e eu não contei nada pra minha mãe. Detalhe, eu era acostumada a contar tudo pra minha mãe. E ele também não contou nada pra minha mãe, nem entrou em detalhes, nem nada. Eu achei estranho. Das outras vezes, ele ficava me chamando, ele ficava querendo brincar comigo. Teve uma vez que eu tava brincando no meu quartinho. E ele falou assim: "Filha, vem aqui no quarto do papai, eu quero brincar com você." Sabe quando você escuta a pessoa te chamando, mas você sente um certo arrepio e fala assim: "Ai. É, não sei se eu vou, tem alguma coisa dentro de mim que fala que não é legal." Uma das coisas que eu aprendi nessa história foi isso. Se você sente, se algum homem te chama pra brincar, te chama pra ir, e você, independente da sua idade, sente que não é pra você se aproximar, que não é pra você ir, porque alguma coisa dentro de você fala que não é pra ir, não vai, né? Eu lembro que dentro de mim alguma coisa falava assim: não, não vai, fala pra ele que você não quer ir. E eu peguei e falei de novo que eu não queria ir no quarto, né? Eu falei: não, eu não quero ir não, pai, eu tô brincando aqui. Ele falou: por favor, vem brincar comigo também, eu quero brincar com você. E eu cheguei meio assim, olhei pra ele no quarto, ele tava sentado na cama, e ele: vem cá. Aí eu fui chegando meio assim. Assim, meio sem jeito, e quando eu cheguei perto dele, ele deitou, falou: "Vamos brincar de cavalinho", e me sentou no colo dele, bem em cima da parte íntima dele. A minha parte íntima ficou em cima da parte íntima dele. E ele começou a pular, brincando comigo, fazendo graça e tal. E eu pedi pra ele parar, que tava me machucando. A calcinha tava me machucando, né? Eu não falei pra ele que era calcinha, mas eu falei que tava me machucando. Ele pegou e, tipo, me tirou de cima dele. Aí eu falei assim que eu não tava gostando dessa brincadeira e que eu não queria brincar mais disso. E que eu ia perguntar pra minha mãe se essa brincadeira era legal.
E quando eu falei isso, ele falou assim: se você perguntar alguma coisa pra sua mãe, se você contar alguma coisa pra sua mãe, eu vou matar ela. Quando ele falou em matar minha mãe, foi um choque pra mim, porque eu era uma criança e minha mãe era a única pessoa que eu tinha na face da terra. Então, se ele tirasse minha mãe de mim, quem eu teria? Eu não teria ninguém, então eu fiquei muito assustada com ele. E eu saí correndo pro meu quarto, fechei a porta, comecei a chorar e fiquei com medo dele ir atrás de mim, dele tentar fazer alguma coisa comigo. E eu fiquei quietinha no meu quarto e eu não sabia o que fazer. Quando minha mãe chegou, me deu um beijo e foi conversar com ele. Eles entraram pra dentro do quarto, simplesmente começaram a conversar. E durante a conversa, eles simplesmente se separaram. Minha mãe chegou no quarto e falou: minha filha, a gente vai embora. Ela pegou tudo que era meu, fez as minhas malas, pegou os meus brinquedos, pegou tudo que era meu. E a gente foi pra casa de uma amiga dela. E eu não entendi, eu não sei o real motivo que a minha mãe separou dele. Mas eu não precisei te contar nada pra ela. Depois de mais ou menos um ano que tudo isso tinha acontecido, a gente viu uma reportagem na televisão falando sobre isso e ela começou a falar comigo sobre esse assunto. E foi onde eu virei pra ela e contei pra ela sobre o banho, sobre a brincadeira, sobre a ameaça, né? E ela desabou no choro comigo e ela se sentiu muito culpada e ela me abraçou e me pediu muito perdão e disse que, como ela foi falha como mãe, que ela nunca deveria ter permitido isso ter acontecido comigo, que ela se sentia muito mal e o que ela poderia fazer pra me ajudar. E aí ela começou a pesquisar psicólogos e aí ela conseguiu marcar um psicólogo pra eu e ela começarmos a frequentar juntas. E a gente começou a frequentar. E foi muito bom pra gente, tanto pra ela quanto pra mim, pra gente conseguir lidar com todo aquele sentimento e aquele trauma que ficou dentro de mim desde criança, porque claro que a gente acaba ficando apreensiva com outras pessoas, a gente não gosta que outras pessoas cheguem perto, a gente não, nunca mais, quando minha mãe ia arrumar um namorado, eu conseguia gostar ou ter algum tipo de vínculo, já é completamente diferente o tratamento, então isso é ruim, né? O meu desenvolvimento com outras pessoas começou a ser ruim através do que aquele cara fez comigo, mas o tratamento psicológico me ajudou a entender que nem todas as pessoas são iguais e que chato seria se fossem, mas que todo cuidado é pouco. E dentro dessa história é óbvio que eu aprendi que eu era uma criança. Claro que minha mãe nunca deveria ter me deixado sozinha, e é uma das coisas que eu mais falo, né? Você como mãe ou você como filha, nunca permita ficar sozinha, mesmo que você conheça, mesmo que você goste, mesmo que seja um irmão, um tio, um pai, um avô, não tenha cuidado. Uma mãe sempre tem mais juízo do que um pai, porque ele tem uma visão diferente do corpo feminino, né? E também é a intuição, mesmo eu criança, eu sabia e sentia que aquilo estava errado. E não é porque você é uma criança que você tá errada. Se você sente que não é pra você se aproximar, não se aproxime. Se escute e se dê esse poder de não passar por esses tipos de situação. Claro que não tava nas minhas mãos, mas graças a Deus, deu tudo certo no final. Oi, oi, my cat, tudo bem com vocês? Me siga nas minhas redes sociais, gente. E olha só, a história de hoje foi abuso, eu não canso de falar e nunca vamos cansar de falar aqui, porque 90% dos casos de abuso acontece dentro de casa, pelo pai, pelo tio, pelo primo, pelo irmão, pelo padrasto, pelo avô. Então todo cuidado é pouco, principalmente vindo de uma mãe, vindo de uma avó, vindo de uma responsável pela pessoa. Então toma cuidado com toda essa situação. E se você também já passou por alguma coisa do tipo, me manda sua história, o link vai estar aqui na descrição. Você pode me mandar pelo site, você pode me mandar pelo direct do meu Instagram. De segunda a sexta, vídeos aqui no canal principal e dia de sábado, 2 horas da tarde, no canal de vlog. Então, curta, comenta, se inscreva. Um beijo e até o próximo vídeo.